A ciência de dados é uma área em desenvolvimento acelerado que responde à necessidade de gestores e organizações lidarem com o crescimento exponencial do volume de dados disponíveis. No tempo da Big Data e da inteligência artificial, é decisiva a capacidade de usar técnicas estatísticas e computacionais para a construção de modelos de análise, previsão e decisão. A nossa licenciatura fornece o treino em matemática, estatística e computação, em combinação com uma sólida preparação em gestão, como formamos os gestores e os analistas de dados do futuro. Se gostas de matemática e de computadores e tens interesse no mundo da gestão e dos negócios, vem conhecer a licenciatura em Ciência de Dados e Gestão.